Meninas e meninos, tudo bom? No vídeo de hoje, vim guiar pra vocês a resenha da nova linha dos cremes da Nivea. E se vocês quiserem conferir, é só continuar assistindo ao vídeo, vamos lá! Antes de começar o vídeo, por favor, não se esqueçam de clicar em gostei aqui embaixo e de se inscreverem no canal ativando o sininho de notificações, que me ajuda muito e vocês recebem notificação toda vez que tiver vídeo novo aqui no canal. Não se esqueçam também de clicar aqui no link da descrição, caso vocês queiram comprar alguma coisa na Amazon, inclusive esse creme aqui. Os produtos da Nivea, de modo geral, têm um ótimo custo-benefício. Você realmente paga pela qualidade do produto e não pela marca. É muito difícil achar um produto deles que você paga pela marca e não pela qualidade. Óbvio que cada tipo de pele tem o seu tipo de produto. Então não adianta você usar produtos para pele ressecada em peles oleosas, porque vai ficar ruim, você não vai gostar do resultado e vai acabar colocando a culpa na marca de uma coisa que foi culpa sua. Essa linha de cremes da Nivea, inclusive, é feita para peles ressecadas, para peles secas, porque na fórmula contém óleo em loção, gente. Então, é literalmente um creme com hidratação muito profunda. Eu, particularmente, sempre tive a pele do meu cotovelo, do meu joelho, dos meus tornozelos muito áspera, muito seca, e era muito difícil eu achar um creme que resolvesse isso, que resolvesse esse problema e que deixasse a pele dessas regiões lisinha. Até agora, porque eu achei esse creme e esse creme resolveu esse quesito em menos de uma semana de uso diário, gente. A linha produz três aromas diferentes. O meu é de flor de cerejeira, tenho também o de coco e o último, que é de flor de laranjeira. Eu queria muito que eu pudesse transferir o aroma para vocês através dessa telinha do YouTube, porque todo mundo merece sentir esse cheiro maravilhoso que esse creme tem e experimentar essa loção maravilhosa que é o creme novo da Nivea. É super hidratante, vale muito a pena. Apesar da base dele ser em óleos, não fiquem preocupadas, preocupados ou com preconceito dele deixar aquele aspecto oleoso na pele, aquela pele grudenta. Ele tem absorção imediata, eu dou minha palavra pra vocês. Eu mesma odeio creme que deixa a pele grudenta, que deixa a pele oleosa, principalmente porque algumas regiões da minha pele, como por exemplo o rosto, são muito oleosas, então eu não passo esse creme no rosto. E se por acaso eu tivesse aqui fazendo propaganda pra vocês de um creme, com certeza não seria um creme que deixaria a pele grudenta. Esse aqui não deixa e ele é muito bom por causa disso. E ele faz tudo isso deixando 24 horas de hidratação na sua pele. Quando eu vou dormir no outro dia, eu acordo e a minha pele ainda tá hidratada. Quando eu tomo banho, eu sinto que a minha pele ainda tá hidratada porque o creme vai saindo um pouco na água. É incrível de verdade. Pra quem é vegano, vegana, pra quem é vegetariana ou vegetariano, podem ficar tranquilos também que esse produto ele não tem nenhum ingrediente de base animal. Então você também pode usar tranquilamente, sem pesar na sua consciência, e fica linda, lindo, cheiroso, muito hidratado com esse creme. A textura dele é a mais leve que tem, vocês podem ver aqui em cima. Tá circulada a primeira gotinha, isso significa que apenas uma gota desse creme rende, por exemplo, o braço inteiro, rende a perna inteira, ele desliza muito fácil na pele, eu vou mostrar pra vocês, e ele rende muito. Isso significa que você comprando essa embalagem de 400ml, vocês vão ter esse creme por pelo menos 4 meses, pagando apenas R$25, gente, é realmente muito, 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 muito bom. É um preço super acessível, é um creme muito bom, que ajuda bastante. Olha isso, gente, olha. Desliza muito. E o cheiro é incrível, incrível, incrível. Fica exalando na casa. Sabe aquela pessoa que você vai cumprimentar na rua e você dá um beijo nela na bochecha e aí você sente o cheiro? Então, é exatamente isso. É cheiro de pessoa cheirosa mesmo. Você encontra esse creme aqui em farmácias, supermercados, sites online,
Como eu disse, na Amazon tem esse creme. Eu tenho certeza que vocês podem usar o meu link aqui embaixo para comprar, porque vale muito a pena, é um investimento muito bom. Eu, como eu disse, não estaria aqui fazendo propaganda dessa maravilha para vocês se não fosse verdade, eu realmente dou minha palavra. E eu espero de verdade que vocês usem, que vocês testem. Se vocês já testaram, deixa aqui nos comentários a opinião de vocês para mim saber. Digam para as pessoas que eu realmente estou falando a verdade quando eu falo desse creme. E se você não testou, compra, testa e depois me conta aqui também como ficou a sua pele. Bom, gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Clique em gostei aqui embaixo pra mim, pra me ajudar e pra deixar um feedback. Se inscrevam no canal, ativem o sininho de notificações pra receber notificação toda vez que tiver vídeo novo. Um big, big, big beijão e tchau, tchau!